Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o Rivas, de volta aqui no canal com mais um vídeo gameplay de War Thunder. E hoje a gente vai estar brincando aqui com o Vidar, esse caça-tanque monstro. Só possui munição de Smoke ou HE, beleza? É uma baita HE, beleza? 90% das vezes é hot kill, bateu, acertou, matou, beleza? Então, vamos tentar buscar aqui umas partidas da hora, umas partidinhas massa. O problema desse cara aqui é, se a gente cair em mapa fechado, mapa de cidade, não vai ser tão favorável assim pra esse tanque aqui, beleza? Esse tanque vai trabalhar bem aí em ambiente mais aberto, campo aberto, mapas mais focados aí na longa distância do que na curta distância. Como vocês podem ver, ele tem uma arma, né, um canhão muito longo, muito grande. Então ele fica muito difícil, né? Fica muito difícil de você ficar fazendo avanço dentro de cidade e ficar virando esquina. Você sempre vai expor seu canhão primeiro até você virar, se posicionar, né? Não dá jogo. Infelizmente, nesse BR aqui, eu só tenho ele, um BR acima aqui, um BR acima não, né? É, dois BRs acima, eu tenho aqui o CV90, só que não faz muito sentido levar os dois juntos. Apesar do que eu testei jogando com o Vidar no BR 10-7 e funciona, cara. Como a maioria dos tanques modernos é tudo low plate, ele trabalha da mesma forma. Você mandou ali a HE na torre, ali por cima, na cúpula, normalmente é kill fácil, né? Kill garantida. Esse cara aqui tem térmica de terceira geração. Eu não sei qual é a geração exata, propriamente dita. Mas é uma térmica em alta definição. E ele também tem o telemetro a laser. Então, num BR mais alto, né, num top tier, dá pra brincar com ele também. Talvez eu traga pra vocês uma partida ou outra jogando com ele no BR 10-7. Mas aí vai ser só de meme. A gente vai começar aqui no BR 80, que é o BR dele. Vamos jogar somente com ele. Tô levando aqui 6 cartas de backup pra dar aquela moral caso a gente entre numa partida, morra e, né, a partida ali tá legal, dá pra desenvolver mais, a gente acaba voltando com ele novamente, beleza? Então, chega de enrolação, bora pra partida. Mapa da Finlândia, é um mapa ok, mapa legal pra gente, dá pra brincar tranquilo aqui. Acho que eu vou ir pelo meio, em direção a B. A gente tenta encontrar um ponto legal aqui pra flanquear os caras. Aqui pela C também é bom. Não é ruim aqui não, tá? O problema é, né? A grande maioria dos jogos que eu entro, o pessoal vem sempre pelo meio ou aqui pra A. Então pode ser que aqui fique um pouco fraco de inimigos aqui na C. Então, vamos nascer. Vamos arriscar, vamos nascer. Só pra ver qual é que é. Qualquer coisa a gente volta. Cheio de Weasel. Tô achando o gráfico do jogo diferente. Acho que tá um pouco mais bonitinho. É, vamos aqui por cima. Porque a ideia... Isso aqui é uma artilharia, né? Tudo bem que no War Thunder artilharia não funciona tão bem assim como uma artilharia propriamente dita. Mas o nosso objetivo aqui é manter uma distância ideal, uma distância segura do inimigo. E tentar matar ele a longa distância, ó. Preciso que alguém dê a cara aí. Helicóptero. Morreu. Cara, é muito clean jogar de Vidar, cara. É muito clean. Tu mandou a bala, tu vai matar o cara. Temos um helicóptero aqui. Dá pra matar ele, tá? A gente possui... Só que não tá muito...
Não tá muito limpo pra gente mandar um tiro ali. Muita árvore. O problema desse tanque, tá? É, por exemplo, essa munição, cara, ela é muito frágil. Então, tu acerta. Tu acerta, tipo, uma árvore, um galho, alguma coisa. Você acaba explodindo, né? A tua munição. Ela acerta num galinho, em qualquer coisa. Ela já quebra. Ó, infelizmente o helicóptero ali já caiu. Eu até cheguei a trocar aqui a... Vou voltar minha munição. Ok. Chegou a me ver, rapaz, o cara. Matamos dois. Helicóptero inimigo? Não. Do outro ali, ó. Cara, engraçado que não tem ninguém aqui no pé da montanha tentando flanquear de lá. Ali é um ponto bom, cara. Tem um lugarzinho nessa montanha aqui na frente, nessas rochas, que é muito bom pra... Ó, outro. Mandar mais na cúpula dele aqui, ó. Foi. Mata fácil na cúpula, porque a cúpula... eu falo cúpula, uns chamam de escotilha. A escotilha, a tampa de acesso na parte superior do tanque, cara, ela é muito frágil. E pode-se dizer que tá todo mundo ali. E pela distância, a munição sempre vai cair de cima pra baixo. Ela não vai acertar de frente, entendeu? Então assim, você tá mandando uma bala, uma puta de um HE, quase 20 quilos, eu acho, de TNT. Vai cair por cima, cara, é muito forte, é muita coisa. Ó, o cara aqui podia dar cara, velho, ó. Quase. Já aconteceu de eu matar uns caras de, tipo, eu nem tá mirado nele. Eu só mandei e pegou perto. Pegou perto e matou. É, acabei de ver um problema. A partida tá muito legal, mas se o time não colaborar, a gente vai perder isso aqui, cara. A gente vai acabar perdendo isso aqui. A gente tá com um ponto só, velho. Aqui tá cheio de árvore, não consigo ver nada. Eu vou ter que avançar, não quero perder partida de graça assim. Só que o Vidar aqui, ele não é bom pra você ficar ficar avançando, né? Nosso jogo é isso aqui, é ficar recuado. Agora o time tá full antiaérea. Olha só. Olha onde tem um cara. Cara, ali, mano, não tô vendo nada, tô entendendo nada. Vamos avançar. Bravo! Bravo!
assistência. Nossa! Avião. Por pouco, tá? Foi muito quase. O jogo não tá bom pra mim aqui, cara. Muito apertado. O ambiente muito fechado. Esse canhão aqui não trabalha bem a curta distância. Susto, velho. Cara, tomar essa B dá pra ficar um pouquinho tranquilo. Sorte, cara. Sorte. O rotor da torre estava emperrado. Eu consegui ajustar aqui no último instante e fazer um disparo. E tipo, tinha que ser o disparo para matar, cara. Ai, ai, ai. Rapaz, que bicho apelo do caralho, mano. Tá doido. Cara, tá muito bom, mano. Matamos 5, uma assistência, uma captura, 2.000 pontos. Tá excelente, cara. Eu acho. Vamos analisar a situação aqui. Olha. A gente tá ganhando. A gente tá ganhando. Tá ganhando não, né? Tá perdendo. E vamos perder a B. Mas eu acho que vale a pena gastar um backup aqui. Acho que vale a pena. Acho que dá jogo ainda. Inclusive, eu acho que dá jogo tentar recuperar a B ao invés de ir pra C. Porque na B, a gente já sabe quem tá lá. A gente já sabe quantos tem. Vai ficar mais tranquilo. Fora que eu acho que a caminho da B eu consigo fazer um posicionamento bom aqui, cara. Acho que tem um... Ih, caramba, velho. Vamos. Vamos, filhão. Pode andar, por favor. Obrigado. Sacanagem que ele ia ficar trancando o caminho ali, né? Brincadeira, né, bicho? Puta que pariu. Não matou ele não, né? Não, o Marder tá vivo. Tá tomando de quem? De onde? Ah, velho. Sacanagem, mano. Sacanagem, velho. Ai, dava pra ter matado esse cara, mano. Dava pra ter matado esse cara, mas tudo bem. A gente voltou, matou um helicóptero. Não foi o resultado que eu tava imaginando, não. Bora pra próxima. Vamos pra próxima. Misericórdia. Esse mapa aqui não é bom pra gente, cara. Eu vou tentar achar um lugar aqui pra me posicionar. Talvez vim aqui pra costa.
pra beiradinha aqui do porto. Mas, meu Deus. Não vai ser um... Não é um mapa favorável pra gente, tá? Nem um pouco. Vamos tentar aproximar aqui. Vamos pra cá agora. Cara, eu não sei se vocês vão reparar, tá? Se no vídeo vai ficar com essa, com esse lag. Mas, cara, desde o último grande update que teve no War Thunder, cara, meu jogo está lagando horrores. E normalmente são em mapas bem específicos que tá tendo esse lagging. Não é em todo mapa, não é todo e qualquer momento. São momentos específicos. Bem, aqui a gente tá bem exposto. Aqui temos o pequeno problema de aparecer alguém aqui na lateral fazendo a mesma coisa que a gente. Ou o cara já tá lá, né? Tipo, já está posicionado. Ó, tudo isso aqui é lateral que pode ter alguém ou tá vindo alguém pra cá. Tem cara vivo ali. Caraca, mano. Eu imaginei que, tipo, tivesse alguém, alguma coisa ali, mas... Tá. Não tá penetrando tiro nenhum. Caraca, velho. Sorte que era um tanque leve. Nossa! Tava no último instante. Eita, tem um cara aqui embaixo! Nossa, velho, agora eu me fudi. Agora deu ruim, hein? Deu ruim. Ah, matamos dois, tá bom, velho. O mapa não ajuda, velho. Vamos gastar um backup aqui. E tamo perdendo a bandeira dos caras. A gente tá tomando agora. Vamos ir pelo mesmo... No mesmo local, porque é onde a gente vai conseguir fazer um pouco do nosso jogo, tá? A gente invadir pelo meio, ir no meio das casas ali, não vai dar certo, não vai ajudar, tá? Quanto mais longe do inimigo, mais a bala cai. Aí, obviamente ela vai cair, né? O que eu quero dizer é o seguinte, ela sempre vai cair de cima pra baixo, cara. Fazendo como se fosse uma ponta por cima no inimigo. Isso é o que a gente quer, né? Então, quanto mais próximo dele, igual aquele caso ali, vai ficar um pouco mais difícil, porque a bala não vai ter queda. Porque os tanques, por mais que eles tenham pouca blindagem, de frente eles vão segurar muito tiro, cara. Aí, ó. Tá vendo, ó? Como a gente tá numa distância ideal, a bala sobe e cai de cima pra baixo, né, com a ponta em cima da escotilha do cara. É isso que a gente precisa, é isso que a gente tem que fazer. Numa distância muito curta, você acaba acertando na parte ali onde ele tem uma blindagem maior. E aí, cara, aí esquece, né, aí você não consegue fazer muita coisa, ó. Aqui, ó, eu acho que dá pra matar, ó.
Ah, matou já, hein? Acerto. Tomar cuidado com o restante do cenário aqui. Não tem ninguém pra lá. Aquele ali tá todo arrebentado, coitado. Tentar quebrar o canhão dele aqui, ó. Nossa, não? Enquanto isso, vamos dar uma olhada. Quebramos o canhão dele. Rapaz, ele tá que toma tiro, tá? Persistente ele. Tá pegando de um jeitinho bem favorável pra ele, ó. Eu acho que se a gente ficar insistindo aqui, ó, mandando, uma hora a gente tá pegando na quina da escotilha. Eita porra, aqui ali. Caraca. Que foi isso, cara? Entendi, foi nada. Pô, eu tinha que ter ficado aqui junto com o amiguinho, ó. Junto com esse STRV aqui, cara. Esse point que ele tá ali é muito bom, ó. Temos 21 tiros. O pessoal fala pra mim, pelo menos nas lives, o pessoal fala assim, ah, Riva, você tá carregando muita munição com ele. Mas, cara, a ideia desse tanque é que você não vai ser atingido. Você tem que estar longe. Os caras não vão te acertar, entendeu? E como ele é gastador de munição, esse aqui eu recomendo trazer bastante, ó. Eu vou calcular mais ou menos aqui a distância disso aqui. Se bem que aquela árvore pode ter caído por qualquer motivo, cara. Qualquer motivo. É, helicóptero é uma coisa, né? Agora, avião. Bem que nem tinha trocado ainda de munição, então esquece. Ia ser impossível. Ó, o rapazinho deu uma enfumaçada ali. Ah, vamos avançar, né? Agora não tem o que fazer. Ó, quem tava ali morreu. Opa. Eu acho que do time inimigo sobrou antiaérea. Alguma presepada assim. Não vai. Não teremos, acho que, tanques de assalto ou tanques de combate avançando na frente aliada ali, não. Limpo. Nossa, velho. Isso é a entrada de bunker, essa parada aqui? Tá uma porta de bunker? Parece que não. Pode até não ser um bunker, mas acho que é tipo um pequeno abrigo. Ele não tem uma porta central, mas ele tem uma entrada lateral pelo concreto. Acho que é bem possível de ser um bunker. Aquele bunker do tipo assim, ah, escutou barulho de bomba vindo, ou bombardeiro passando, você se esconde, corre pra dentro daquele buraco ali.
Nossa! Ah, ele tá na proteção do spawn. Sacanagem. É beleza. Missão cumprida. Bora pra próxima. Campos da Polônia no inverno. Cara, vamos começar aqui, ó, por cima. E vamos dar a volta bem aqui no estreito, tá? Passando bem no limite do mapa aqui. Acho que vai dar bom. Vamos tentar pescar todo mundo a longa distância. Um combate... combate covarde. Vamos lá. Eu não sei porquê, cara. Meu War Thunder tá dando umas lagadas. Não sei se vocês repararam, mas deu uma lagadinha agora. Acho eu que assim que eu terminar de gravar esse vídeo, vou abrir minha Steam, verificar os arquivos do jogo e tentar passar ele para um SSD melhor, cara. Eu não, quer dizer, na verdade eu nem sei se o meu jogo tá no SSD. Pode ser que esteja no HD. Eu não sei se é culpa da última atualização. Eu sei que desde a última atualização eu tô achando o meu jogo muito estranho, cara. Muito estranho. Vamos pegar aqui a estrada. Não sei se é estrada, se é trilho de trem. E aí a gente vai acompanhando ele mais ou menos aqui, ó. Limite aqui. É, trilho de trem mesmo. Vai passando mais ou menos por aqui, ó. E já, ó, mirado. Obviamente, pode ser que alguém também tenha tido a mesma ideia, né? Isso é um problema. Mas, ó, uma vez que a gente enfia no meio da mata, cara... Oi? Tadinho. Como nosso primeiro avistamento foi aqui... Eu posso me preocupar, acho eu, em só fechar a visão, tá? Tipo, daqui pra cá. Bora. Certo. Podia ficar quieto, né? Facilitar minha kill. Nossa, que brilho. Parou. Crítico. Esse não se mexe. Vou andar um pouquinho mais alto. Um pouquinho mais alto e pra cá assim, ó. Morreu. Cara, é muito show jogar com isso aqui, cara. É muito bom, cara. É muito bom. Die
cara aqui, ó. Morreu. Parece que morreu. Aqui, ó. Um helicóptero ali que a gente consegue matar ele. Quebrei a arma dele. Ah, o cara veio na maldade, cara. E não foi ele, foi o M901. Tá bom. Eu não queria atirar no helicóptero pra não entregar minha posição, mas enfim. Isso ia acontecer de um jeito ou de outro. Acho que a gente pode ir no mesmo lugar, cara. Mesmo caminho. Já puxa aqui, ó. Pra acertar, cara, tem que ser muito de perto, cara. De perto ou helicóptero parado. Eu acertei uma kill em live, isso. Convidar. O helicóptero entrou na batalha, tirou e foi embora. Eu fui conseguindo, cara, aumentar a distância, aumentando a distância. E eu mandei um tiro e eu matei o cara aterrissando, cara. Ele tava terminando de pousar o helicóptero. Consegui mandar uma bala lá no heliponto dele e finalizar o cara. Foi um tiro lindo. Quem tava na live e assistiu isso e viu isso, cara, foi demais. Foi sensacional. Beleza, minha carcaça tá ali. Ok, limite do mapa. A gente matou só dois, né, cara? Matamos só dois. Nossa, cara, tem muito inimigo no jogo ainda. Tem muito jogador em gaming. Aquele caça-tanque, se tiver vivo, a gente precisa tirar ele do jogo quanto antes. Olha ele ali, ó. Não, aquilo ali é uma casa. Parecia um, tá? Aqui, ó. Nossa, cara. E tiro foi esse? Lindo. Coisa linda. Agora, se tiver um tanque com a TGM aqui ainda, estou lascado.
Ali, ó. Spawnou agora. Nossa, acertamos. Ele me viu. Vamos, amigão, bota a cara aí. Pelo visto, ele não tem telêmetro. Que isso, cara? Meu tiro tá caindo muito lá atrás, velho. Ele vai me matar. Matei. Boa. Até aquele ali tá rápido, hein? Aqui parou, hein? Voltar os olhos aqui pra base dos caras. Cara, tá difícil de matar daqui. Tipo, é muito longe. Acho que matou, hein? Por nada não, mas caiu um balaco ali. Explodiu numa árvore. Aí é foda. Não sai do lugar, amiguinho. Eu vou mandar tiro aqui agora até te matar. Ele pode ter rodado, girado. Vai ser difícil acertar ele aqui. Às cegas assim. Vamos na... Nossa! Caraca, velho! Que tiro lindo! Tem uma antiaérea na base. Fica de olho. Foda isso aqui, ó. É árvore demais. Dá pra ver nada, cara. Os caras que eu tô matando, provavelmente eles estão saindo do jogo, porque eles não estão voltando pra fazer a vingança. Ó, tem um helicóptero vindo ali, ó. Cheiro de... Cheirinho de vingança. O copo ainda tá longe. Eu acho que eu não preciso avançar mais do que isso, não. Eu vou ficar muito exposto. Visão já não vai ter mesmo, de qualquer jeito. Precisando dos caras spawnar. Minha chance de tiro é esse caminho aqui, ó. Esse caminho. Esse curto caminho que não tem árvore no meio.
De resto fica complicado. Tô quase mandando uma smoke aqui no spawn deles pra poder avançar com segurança. Eu não posso. Eu queria subir aqui, ó, mas não dá, ó. Já tá no limite do mapa. Deixa eu limpar o canhão aqui. Vou smocar aqui nessa casa e smocar na outra. Smocar aqui. Opa! Pegou. Caraca, velho. Esses tiros é muito da hora. Ui! Outro. Nice, rapaz, matamos 7 já, hein. Ih, falta muito pra nuke ainda. Sonha, Rivas. Falta muito pra nuke. Pô, smoke já acabou, velho. Não deu pra muita coisa, não. Outra ali, ó. Ah, mataram ele. Por que que a minha bala não pegou lá, cara? Matei. Que tanque bom. Cara, eu fiz um vídeo análise no final de 2023 recomendando muito isso aqui, cara. Eu falei pra geral comprar, cara, que era diversão garantida. Eu avisei. Esse tanque aqui só não é bom, cara, caso você não queira mesmo jogar de Suécia. Do contrário, só vai. Tanque bom demais, cara. Pro BR dele, velho. Pro BR dele. Sensacional. Ai, meu Deus! Sai daqui, maluco. A outra antiaérea. Pegar a altura aqui. Eu acho até que mataram. Tem só 3 jogadores. Mataram, né? Mataram. Terceiro lugar? Poxa! Foi no último instante. O cara tirou meu primeiro lugar, cara. Caraca, velho. 102 mil de dinheiros. Olha essa barra de pesquisa, meus amigos. Que isso, hein? Coisa pra caramba, tá doido. Pessoal, então é isso. Tá aí, Ovidar. Eu até disse que eu ia fazer uma partida bônus jogando aqui com ele no 10-7, mas vou deixar isso aqui pra uma próxima, tá? É, próximo vídeo eu quero trazer também o CV90, que é um excelente tanque, cara, um tanque leve. Ele faz basicamente a mesma função do Vidar. Ele não é uma artilharia, mas é um tanque leve, avança bem, é pra flanquear, né? Ele, blindagem baixíssima, qualquer tirinho nele que mata ele, quebra culatra, né? É um tanque bem frágil, mas é aquele tanque pra você spotar, mandar artilharia, dar um suporte, né? Mas é um tanque excelente. A gente vai estar brincando com ele aí
no próximo vídeo, beleza? Então é isso, espero que os senhores tenham gostado. Se possível, deixa aquele like pra dar aquela moral, aquela fortalecida no vídeo e no trabalho que é feito aqui no canal. Se você é novo aqui e não é inscrito ainda, se inscreve aí. Forte abraço a todos vocês, fiquem todos com Deus. Valeu, falou e até mais.